aqui na sua frente meio bagunçado. Cheguei com o volume do som topado. Lembrei do rolê domingo passado. Aí cê lembra bem, nada é impossível, tudo é invisível pra quem só olha pra si. Não é bem assim, é coisa de outro nível. Eu me acho incrível quando cê olha pra mim, e gosta assim, tá pra nascer um maloqueiro disposto a soltar o dedo só por causa dela. Aí eu